Neném? Cadê neném da mamãe? Ah, cadê neném? Cadê neném? Ah, dá tchau. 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 Manda beijo. Ah, manda beijo pra cá, ó. Manda beijo. Manda beijo. Ê, bate palma, bate palma. Ê, linda. Manda beijo de novo. Sofia, manda beijo. Manda. Olha. Ai! Dá tchau agora, dá tchau. Tchau, gente. Tchau. Eita, eita. Coloca o Pepeta na boca. Tira do pé. Vai, coloca na boca, Pepeta. Coloca a Pepeta na boca. Ai, que belezinha esse bebê. Dá tchau. Dá tchau. Tchau, gente. Tchau. Dá tchau. Tchau. Dá beijo. Dá beijo. Dá tchau. Tchau, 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 tchau.